O assunto de hoje é dedicado aos santos populares e é sobre São João, um santo muito famoso da religião cristã. O São João é o meu preferido. Ah, sim? Porquê? Porque tem aquela tradição de andar com os martelinhos na cabeça das pessoas. Sim, mas estamos aqui para falar do santo em si e não dos rituais da festa. Ah. Adoro! João Batista era o seu nome e nasceu no ano 2 a.C. Segundo os evangelhos do cristianismo, João era filho de um sacerdote chamado Zacarias e de Isabel, que era prima de Maria, a mãe de Jesus Cristo. Já paraste com a brincadeira? Claro! Só tem graça uma vez! João pregava pelos desertos da Judeia, um ritual de batismo com água sagrada que tornar-se-ia um dos mais importantes rituais da religião cristã. E é daí que vem o seu segundo nome, Batista. Filó, sabes onde vai o Batman quando veste o seu bate-fato e coloca a sua bate-gravata? Não, onde? É um batizado! Ah... Essa piada não tem graça e já é muito velha. Tens razão, mas isto tem graça. Isto o quê? Ai! Papi! Bom, São João é normalmente representado com uma concha na mão que simboliza o objeto que utilizava para verter água sagrada. Uma cruz alta e um cordeiro que simboliza a frase que disse quando anunciou Jesus Cristo. Eis... o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Aos 29 anos, foi capturado e executado pelo rei Herodes, que acreditava que João se preparava para iniciar uma revolução. Desde então, presta-se homenagem ao seu martírio a 29 de agosto. Pá! Pensavas que me apanhavas despercebida? Sou uma gata, tenho os instintos muito apurados. Ei, cuidado! Eu sou um cão com um focinho muito sensível. Ah, socorro! Anda cá, Gabi! Adoro os santos populares!